júri aqui em Rolândia hoje, nessa quinta-feira. Tentativa de homicídio. Aqui o advogado de defesa, doutor? Peter Kelter. Peter Kelter. Isso. Você é parente daquele pessoal lá de Faxinal, né? Isso. A minha mãe é, na verdade. E eu estive lá filmando aquele caminhão relíquia, que era do seu avô. Sim. 51. Bom. Mas, doutor, por favor, faça um resumo da acusação e da tua tese. Bom, a acusação hoje, e hoje vamos resolver isso aí, de que o nosso patrocinado, o Marcos, teria ajudado dando fuga, ao atirador, o que não é verdade. A vítima recebeu um tiro na mão, né? Recebeu um tiro na mão. E a vítima, quando foi ouvida pela polícia, reconheceu uma pessoa banguela, uma pessoa que não tinha dentes. A dentição do Marcos é perfeita, sempre foi. E, então, assim, houve um erro horroroso de identificação. Uma pessoa está presa, inocente, há 2 anos, e hoje queremos que se faça justiça. Doutor, boa sorte aí na tua defesa. Quer falar também, doutor? Não, só estou acompanhando. O Max, ele está só assistindo, né? Nesse momento, o outro advogado de defesa, que patrocina a causa do outro réu, está com a palavra. Para
um habeas corpus indicado pelo Dr. Marcelo e por mim, questionando essa situação, ainda não há resolução de mérito, contra o juiz do Tribunal do Júri da Comarca de Londrina, e visto que lá ocorreram situações semelhantes, de ser o réu absolvido em plenário, publicada a sentença com uma leitura, né, realizada pelo magistrado, e o alvará ser efetivamente cumprido apenas no dia seguinte, quase 24 horas depois. Então, assim, este é o requerimento do cumprimento imediato para que ele nem retorne ali ao estabelecimento prisional. E gostaria, sobre o assunto, de ouvir o Ministério Público e depois as considerações de Vossa Excelência. Acreditamos que até 5h30, 6 horas, o Conselho de Sentença, os jurados, possam proferir a decisão, né? O julgamento, terminar o julgamento.